más, como é imenso todo o carinho que sinto por ti, anjo de luz, foi nesta terra um homem de Deus. Tua presença em minha casa, em minha vida, naqueles dias, dias de angústia, de sofrimento, aliviou-me o tormento. Eu sou dos milhares agraciados e do Senhor jamais me esquecerei. Clamarei o teu nome onde estejas, com a certeza de que vais me atender, pois nunca deixaste teus filhos sozinhos enquanto na terra de noite ou de dia, nem sequer dormia, pois ao nosso Deus pedia. Pai, misericórdia, ó Pai, dos teus filhos aqui neste mundo. Pai, misericórdia, ó Pai, pois o mundo caminha sem rumo. Eis que hoje na glória está, irmão alto a nos ajudar. Eis que bem vivo estás, e em teu nome nós vamos cantar. Irmão Aldo, te pedimos, rogai por nós.
nossas vidas, por nossa saúde, por nosso trabalho, por nossa família. Família apostólica.